Um acidente entre uma motocicleta e uma bicicleta, o MG Record mostrou aqui, a colega Camila Oriol noticiou isso, acendeu o alerta dos condutores do perímetro urbano da BR-418 em Teófilo Otoni. Essa rodovia é bastante movimentada. A câmera do circuito de segurança de uma empresa registrou o momento em que o ciclista invadiu a contramão. Ele foi atingido pela motocicleta. O ciclista cai e é atropelado pela carreta. Uma equipe do SAMU foi ao local. A vítima teve ferimentos graves em uma das pernas e do pé. O acidente aconteceu no perímetro urbano da BR-418, no bairro São Jacinto. A MGC-418, a Estrada do Boi, sai de Teófilo Otoni em direção à divisa de Minas com a Bahia. E a rua Roberto Freud é o escoamento do trânsito de pelo menos 8 bairros para a 418. Mas para entrar e sair na rodovia, os motoristas precisam obedecer algumas regras de circulação estabelecidas pelo Código de Trânsito Brasileiro. Ao lado está um posto de combustíveis. O policial orienta como os condutores devem mudar a direção no local com segurança. A 418 é uma via arterial, ela corta, né? É a, como diz assim, a via principal. E saindo ali da rua da Matinha, é uma rua coletora. E quem sair da rua coletora para pegar arterial, ele tem a obrigação de parar, esperar o veículo que estiver na arterial passar para ele poder acessar essa via arterial. A questão do veículo que sai do posto. Da mesma situação, ele está saindo de um posto para pegar uma via arterial e mesmo se também se fosse uma via coletora, ele também tem que esperar. Isso aí chama direção defensiva. Motociclista e ciclista também precisam respeitar as normas de segurança. O ciclista também, ele incorre também nessa mesma responsabilidade, uma vez que ele é um veículo de propulsão humana. As manobras arriscadas aqui são comuns. O policial diz que condutores precisam respeitar as regras de circulação na rodovia e na rua de acesso ao bairro. Infelizmente, hoje a gente trabalha no trânsito, dia a dia, a gente percebe que as pessoas hoje, regra de circulação deixou de existir. O eu tem que prevalecer sobre os demais. E infelizmente não, o eu não prevalece sobre o coletivo prevalece sobre os demais.